Aqui jaz em repouso eterno Estefânia Bouvier de Castagnon, amorosa e fiel esposa e mãe. Mas quem pode ter feito isso? Filha, essa é a surpresa que eu tinha preparado. Eu quis me adiantar porque eu sabia que agora que você e eu estamos ganhando bem, com certeza você ia querer fazer isso. Não está bonita, não está? Olha, olha, fui eu que escrevi. O senhor fez tudo isso sozinho? Bom, não, não. Eu tenho que reconhecer que Dolores me ajudou um pouquinho. Mas me diz, você gostou? Olha. Obrigada, padrinho. Esse é o presente mais bonito e mais maravilhoso que eu já ganhei em toda a minha vida.